Eu falei que você perdeu um filho logo mesmo. Ai, Ana, eu nem sei como fazer tudo o que você tem feito por mim. Porque se eu não tivesse feito isso, com certeza algo pior teria acontecido. Eu não sei o que eles tinham falado. Agora eu acredito que ele esteja livre desse mal. Não sei. Vamos ver. Acho que ele chegou. Amigos jogamos futebol e irritamos as meninas. Foi muito legal. E aquele professor novo que você tinha comentado? Ele é legal? É, ele é muito legal. Ele é muito gente boa. Ele fala de forma diferente da outra professora. Faz uns comentários sobre o passado e compara com as coisas do presente. Sério? Isso não é muito comum hoje em dia, né? Tenho certeza que ele faz isso por causa do amor. Porque se fosse pelo salário... Mas me conta, o que ele falou? Sobre os problemas com o crescimento das cidades. Ele disse que as cidades de hoje são enormes e que antigamente eram pequenas e sem infraestrutura. Depois começamos a falar sobre drogas. Mas sabe, parece ao mesmo tempo que ninguém faz nada de verdade. Eu já vi em televisão, revistas sobre esse assunto. Mas fica por isso muito triste isso. É o mundo, né? É a vida. Olá, tudo bem? Oi, moço. Posso deixar um lanche com você? Pode. Queria te dizer que só tem uma saída. Ela se chama Jesus. É a certeza de que tudo nessa vida é possível com ele. Oh, obrigado, moço. Fazia muito tempo que ninguém falava comigo. Não me dava um bom conselho. Tudo bem, então. Fica com Deus, tá bom? Obrigada. De nada. E aí, parça, tá afim de comprar o celular aí, mano? Não, cara, 50 posse, 50 posse você leva, velho. Não, novinho, não quero, não. Novinho, obrigado, mano. Obrigado, pode ir. Não, valeu, obrigadão. Que isso? Vai, Neto. Ó, vou dar um papo reto. Tira a mão que eu tô relando.
papo reto. Tô sabendo, você tá cortando um rolê aqui. Eu vou dar até amanhã pra você sair fora. Bom, já tô indo. Até amanhã. Mãe! Mãe! Seus pais não estão aqui, eles saíram. O que aconteceu? Eu preciso ir embora, Regina. O que houve? Os assaltantes lá da favela. Falaram que se eu não saísse de lá, quando estava já naquele povo, eles iam me levar embora. Eles iam me assassinar. Calma aí. Você já tá com tudo certo? Pra onde você vai? Já tem um destino, Regina. Estou partindo. Moisés, ah. Peraí, eu preciso te contar alguma coisa. O que foi? Senta aqui. Olha, eu sei que isso pode parecer estranho agora, mas eu tenho que te contar uma coisa. Pode falar. Você é meu filho. E é incrível, porque parece que a história está se repetindo. Eu estava grávida de você quando os traficantes da comunidade onde eu moro disseram assim pra mim que assim que meu filho nascesse, eles iriam matar, porque eu ajudava e aconselhava pessoas que eram... que fugiam deles. Então, a minha única saída foi mandar você pra casa da família Hoffman, porque essa foi a minha única escolha, pra deixar você vivo. Entenda que tudo isso que eu fiz foi por amor a você. Tudo bem, então, me perdoa. Regina, mãe, eu não sei o que falar nesse momento, mas eu tenho que ir. Eu sei. Aproveita que Deus te dá uma bênção, que você tem dinheiro e faz Deus. Tudo bem. Tchau. Tchau. Então, Meg, aqui a gente vai conseguir habitar mais de 5 mil pessoas. Vai ficar um lugar bem maravilhoso, onde a gente vai poder, sabe, cuidar daquelas pessoas que necessitam, os drogados, os traficantes, os usuários. Vai ser muito bom. Realmente, tem muito espaço, vai ser muito legal, vai ficar tranquilo aqui. Sim, eu pretendo pôr o nome de Terra Prometida, pois isso daqui são planos de Deus para a nossa vida. Muito legal.